Minha galera, bom dia. Aí é o resto das ruínas que sobrou da usina brasileira aqui no estado de Alagoas, município de Atalaia. É o resto que sobrou. Ok, minha galera? Feliz Natal para todos os amigos. Uma das usinas maiores do Brasil, na época, em 1950, 1966, quando eu nasci, ela já funcionava. As terras das regiões de Atalaia, Pilar, Marechal Deodoro, Viçosa, Cajueiro, Maribondo, Anadia, até próximo a São Miguel dos Campos, tinha terra que pertencia a essa usina. Usina Brasileiro, município de Atalaia. Só sobrou as ruínas e o lugar e a lembrança. Tá aí, ó. Olha aí o bueiro dela aí, ó. O chaminé. Aí, ó. Usina Brasileiro. Aí, galera, que paisagem linda. Aqui ao lado da usina aqui. Tô um pouco distante, mas vejam que lugar maravilhoso. Que floresta linda. Um abraço a todos, bom dia, feliz Natal e próspero ano novo. Que Deus abençoe cada um de vocês. Um abraço para todos os amigos do canal Um Pouco da Vida no Campo. Com muita saúde, paz, gratidão. Se inscreva no canal e ative o sininho para as notificações. Comente e compartilhe. Bom dia, minha galera. A rolinha Fogo Apagou cantando.